fase de orientação terminou no dia 29 de junho. De lá para cá, a fiscalização passou a ser punitiva. Até agora, 159 pessoas foram multadas em Aparecida de Goiânia por não usar máscara. O valor é de R$ 106. Os lugares em que mais a gente identifica as pessoas sem máscara são nas distribuidoras de bebidas, que agora se tornaram ponto de aglomeração nas portas, nas calçadas. A gente identifica também nas quadras, né, de esportes, no futebol, que também, lembrando que não estão autorizadas a funcionar todas elas, apenas aquelas com jogos de dupla, né, e campo de areia. Então agora a gente veio aqui às ruas de Aparecida de Goiânia para conferir se o pessoal tá ou não tá usando máscara. E mais importante ainda, quem não tiver, corre o risco de receber uma multa. As meninas estão aqui com o auto de infração, vão orientar, mas também já está na fase de multar, porque está todo mundo sabendo que tem que usar a máscara. Agora, por exemplo, a gente vai passar aqui nas ruas de que região de Aparecida? Nós vamos pegar a região do centro hoje, a macro-região do centro. Essa daqui é a região do Cidade Livre. Essa daqui pode estar aberta hoje. Então agora nós vamos passar aqui pela Cidade Livre, pode estar aberta. E aí a gente vai perceber como é que está essa questão das máscaras. Isso, nós vamos fiscalizar aqui, depois a gente vai para a região que deve estar fechada hoje. Aí depois nós vamos para a região central, que deve estar fechada, para conferir quem está desrespeitando também, né? Ver obras, se tem obras em funcionamento, comércios abertos, tem alguns comércios que podem funcionar, né? Que tem a liminar, que são as farmácias, a área de saúde, todos podem funcionar. Mas os restantes, tudo fechado. No geral, o que você tem observado nas ruas? As pessoas estão ou não estão usando máscara? Aqui em Aparecida, o pessoal aderiu bem. Aparecida, tanto os comerciantes quanto a população mesmo, eles aderiram bem às orientações. Já de cara, percebemos a atendente de caixa usando a máscara de forma errada. Teve que ouvir a bronca. Mas acabou se livrando da multa por ter arrumado a tempo. 24 estabelecimentos comerciais de Aparecida também já foram multados. O comércio tem que seguir à risca os protocolos de segurança. Os estabelecimentos também podem ser responsabilizados quando eles permitem a entrada de algum cliente ou funcionário sem estar usando a máscara, né? No supermercado, a orientação é clara. Sem máscara, não entra. Só entra com máscara aqui na loja. Na porta aqui, já é barrado na porta. Todos, a não ser a criança, né? Que criança você não pode barrar, né? Mas a gente orienta a pessoa para não trazer também, né? Certo? Porque tá correndo risco, certo? O rapaz da banquinha também orienta. Para poder colocar a máscara, né? Porque estamos em um momento delicado, né? E as pessoas têm que fazer a prevenção, usar as medidas protetivas, né? A maior parte da clientela concorda, sabe dos riscos. É necessário, né? Não tem outra forma. É o que Deus tem para nós agora. A gente precisa usar para se prevenir. Até a família do meu esposo todinha pegou, mas graças a Deus estão bem. Então a gente tem que se prevenir mesmo. Não tem outra forma por agora. O Afrânio estava só com a máscara de acrílico. Ficou sabendo que só essa proteção não resolve. Para mim, essa aqui resolveria no lugar da de pano. Entendeu? Uma ou a outra. Teve que ir até o carro buscar a máscara de tecido. O número de multas pelo não uso da máscara aumentou em 50% em apenas 3 dias. Resultado da fiscalização também nas festinhas, que muita gente tem insistido em fazer. Até na obra de reforma tem que usar máscara. O pessoal não estava usando quando as fiscais chegaram. Teimoso, não é? Mas sabia que não podia. A gente veio comentar, né? Porque muitas das vezes, assim, pra gente almoçar e voltar do almoço, tá no movimento do povo, a gente tá com máscara, né? Até a gente vacila um pouquinho, porque a gente tá sempre só eu e ele, né? Agora até pra rebocar aqui vai usar máscara. Tem que ser, né? Então agora a gente tá encerrando aqui a nossa Blitz de fiscalização do uso da máscara pelas pessoas aqui em Aparecida de Goiânia. No geral, o pessoal tem usado a máscara, um ou outro insiste em não usar, muita gente ainda por desinformação. Em casos como esse último agora, o pessoal trabalhando na obra ali, né? É passível de multa?
Nesse caso, sim. Esse caso, como foi flagrado nesse momento, os três são passíveis de penalidade e multa. E a multa que ela pode, igual eu falei, né, ir do mínimo ao máximo. Os três que a gente fala é pedreiro, servente e o dono da casa. Ajudante, exatamente. Os três são passíveis de multa. Tanto é passível de multa a pessoa física, como empresas, pessoas jurídicas. Então, nesse caso, os três poderiam ter sido autuados. No caso ali, pega as informações da pessoa física, também do dono da casa, e aí vai a multa para cada um. No caso, a gente já está com orientação de aplicar a multa no momento que for constatada a infração. Então, naquele momento, a gente tem que identificar o contribuinte, no caso, e já lavrar a multa e já pegar a assinatura dele no momento.